como areia da praia. E gozo sentirá, todo salvo pois verá. Como areia na praia. Glória a Deus. De puro jaspe, e as ruas de ouro e cristal, como será glorioso, perseguindo o pão de pão, e cantando aguarda a chegada dos que vencem a tribulação. Será glorioso ver o rio da vida e luz e as margens juncadas de lírios são a glória de nosso Jesus. Haverá lá perpétua aurora, pois Deus mesmo alumiará. E o Cordeiro com sua esposa, noite e dia resplandecerá. Essa na celestial melodia, que a terra encherá de belar. E nas margens a doce harmonia, ao passar o Jordão se ouvirá. Mesmo em dores que levem à morte, se constante não voltes atrás, tua herança, tua eterna sorte, é Jesus do fiel verá. Que esperam os salvos ali. O mundo podem. Aleluia, Jesus. Graças a Deus. Terão amigo nessa formosa Jerusalém. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Graças a Deus. Bendito seja o Senhor. Glória a Deus.
Aleluia! Eita glória!
pastor Ramos. Neste momento solene, Senhor, a igreja o Senhor reservou para a tua igreja nesse grande batismo. Pai, que o Senhor possa continuar abençoando a vida de todos, Senhor, para que continue vivendo, observando a tua santa palavra. Deus, em nome de Jesus, continua conosco. Que a tua graça, Senhor, e que o Espírito Santo seja sobre as nossas vidas. Pai, nós te suplicamos, nós te adoramos, Deus, nós te agradecemos e oramos a ti, ó Deus, no nome do teu amado Filho Jesus, que é bendito, vive e reina eternamente. Amém. Amém.